no terminal. Para tanto, aperte o comando Registrar presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, dispensa considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se à segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento de número 3.691, turno único, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado votos de congratulações com o município de Prata pelo seu aniversário. Em votação, requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Registro aqui a presença da deputada Ione Pinheiro, deputada Marília Campos e do deputado Marquinhos Lemos. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Ione Pinheiro. Vou passar para a deputada. Vou fazer aqui o registro aqui. Deputada, quer fazer a leitura, deputada? Está com a garganta aí inflamada. A deputada que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual dos Palmares, no município de Ibirité, para conhecer a estrutura física e as demandas para atendimento ao processo de adesão ao Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Mais um requerimento. A deputada pode apresentar. A deputada que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater com a ARSAE, Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais, e a Copasa, Companhia de Saneamento de Minas Gerais, a cobrança das altas tarifas de coleta e tratamento de esgoto praticadas no município de Ibirité, conforme pauta de audiência pública realizada em 8 de novembro de 2019 na Câmara Municipal. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passo a palavra à deputada Marília Campos para que se apresente os requerimentos. Deputada, eu queria apresentar cada um por sua vez e fazendo apenas um esclarecimento para situar a importância desses requerimentos. Tenha permissão de Vossa Excelência? Sim, perfeitamente. Primeiro requerimento, senhoras deputadas, senhor deputado. Ele trata de um pedido de audiência para discutir a questão da Vargem das Flores, que é uma APA, uma área de preservação ambiental, que tem um espelho d'água, que é responsável pelo abastecimento de água em Contagem, parte da cidade de Belo Horizonte e também parte da cidade de Betim, que se encontra ameaçado, senhora presidenta. Em primeiro lugar, porque tem que ter uma vigilância constante em função das ocupações clandestinas, dos loteamentos clandestinos. E como se isso não bastasse, o fato de não ter uma fiscalização, seja por parte da Copasa, seja por parte do município, foi aprovado um plano diretor no município de Contagem que extinguiu a área rural dessa área de preservação ambiental. E agora, a Câmara dos Vereadores está conduzindo um processo,
um processo legislativo de audiências públicas discutindo a lei de uso e ocupação do solo, permitindo, inclusive, que faça um processo de loteamentos, de ocupações formais, mas provocando um grande adensamento populacional naquela região. Já moram lá mais de 70 mil pessoas. Estima-se que, com esse processo de lei de uso e ocupação do solo, nós poderemos ter toda aquela área verde que está preservando matas, que está preservando nascentes. Nós poderemos ter um processo de ocupação e comprometer a sustentação desse espelho d'água e, portanto, da bacia de Vargem das Flores. Então, o requerimento, nos termos do artigo 100, é que seja realizada audiência pública de convidados para debater a avaliação da vida útil do reservatório de Vargem das Flores, encomendado pela Copasa à Fundação Coordenação de Projetos, Pesquisa e Estudos Tecnológicos da Universidade Federal do Rio de Janeiro. A Copasa fez um estudo, senhora presidente, colocando que, se houver esse processo de ocupação dessa área, a vida útil do reservatório terá uma diminuição muito grande. Então, nós estamos na expectativa de fazermos uma audiência da forma mais rápida possível, para que a gente possa dar uma contribuição à cidade, no sentido de ajudar no processo de conscientização, que é necessário preservar essa área, não apenas para defender os interesses da cidade de Contagem, mas também porque é uma área de interesse metropolitano. Esse é o requerimento, senhora presidenta. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. O outro requerimento, 5397, senhora presidenta, ele também solicita uma audiência pública para debater a necessidade de asfaltamento da rodovia MG-060 entre os municípios de Esmeralda e São José da Varginha. Esse requerimento é assinado por mim, pelo deputado Mauro Tramonte e também pelo deputado Sávio Souza Cruz. Foi feita uma reunião na sexta-feira em São José da Varginha, participaram 11 prefeitos. Hoje nós temos uma via que ela não tem asfaltamento, então nós temos todos os tipos de problema, do acesso à escola a por exemplo, levar o desenvolvimento econômico com instalação de empresas para essas cidades, tendo em vista que a via ela é precária e dificulta muito o acesso a essas cidades. Asfaltar essa via hoje, presidenta, que já tem, inclusive, projeto, licitação pronta, significa descentralizar o desenvolvimento econômico, que hoje é centralizado não só em Belo Horizonte, mas nas cidades do cordão que cerca Belo Horizonte. Mas descentralizar o desenvolvimento é viabilizar esse asfaltamento dessa via. Então, tem 11 municípios que estão na expectativa de ter esse investimento, e o pedido de audiência pública é para que a gente possa sensibilizar o governo do Estado para que ele coloque isso no leque das prioridades de investimento do governo do Estado. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de autoria do deputado Betão, que requer, nos termos regimentais, seja encaminhado ao diretor do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, pedido de informações para que informe a atual situação de manutenção da MGC 474 entre os municípios de Mutum e Aimorés. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 5.440, de 2019, de autoria do deputado Ulisses Gomes, que requer seja realizada audiência pública para debater a proposta contida na PEC 188, de 2019, em tramitação no Senado Federal,
que propõe a extinção de municípios de até 5 mil habitantes, cujo produto da arrecadação dos impostos a que se refere o artigo 156 da Constituição Federal não corresponda a, no mínimo, 10% da sua receita. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 5.462, de 2019, de autoria do deputado Jean Freire, que requer seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão de Participação Popular para debater a proposta do governo federal de alterações no Pacto Federativo e extinção de municípios com menos de 5 mil habitantes e que tenham uma receita própria abaixo de 10% do total, contida na proposta de emenda à Constituição número 188, de 2019. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Indago aos deputados se há mais alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.